Pessoal da amada igreja, com a paz do Senhor. Eu gostaria de primeiramente agradecer a Deus, né? Porque foram dias difíceis, dias de muitas lágrimas, a qual era somente eu e o Senhor. Como já foi dito aqui muitas vezes, né? É você e Deus no secreto. E eu tive uma gripe muito forte junto com a sinusite, onde a secreção causou uma infecção muito grande no meu ouvido, tomado por uma bactéria a qual chegou a perfurar o meu tímpano. Eu queria estar lendo aqui uma passagem que me chamou muita atenção. Fica em 1 Samuel, no verso 10 e 13. O verso 10 diz: levantou-se Ana e com amargura de alma orou ao Senhor e chorou abundantemente. O verso 13 diz: porquanto Ana só no coração falava, seus lábios se moviam, porém não se lhe ouvia voz nenhuma. Por isso Eli a teve por embriagada. Essa passagem eu estive refletindo ela hoje, né? E eu não quero falar de Ana e Penina, quando Ana perseguia Penina. Quero falar de uma Ana diferente, a qual já sofria com um problema, algo que ela pedia para o Senhor há muito tempo. E isso tornou a alma dela amargurada. Só que aqui diz que ela orou e chorou abundantemente. Só que seus lábios só se balbuciavam, sem palavras algumas. E para quem não sabe, na segunda de manhã a pastora mandou um áudio com uma oração, e ali eu tinha acabado de orar e até respondi, falei, me fez chorar logo tão cedo. E às vezes a gente tem um problema e é como Ana, o problema faz com que a nossa oração fique sufocada e as lágrimas tomem de conta. E hoje pela manhã, eu ali no banho, para quem não sabe, eu fiquei sem audição desse ouvido, de nada. Quando eu falo, eu sinto que minha voz vem tudo para dentro. E eu só contei para a pastora, nem para o meu esposo eu contei. Hoje pela manhã, eu durante o banho, eu chorava. E as minhas lágrimas foram a minha oração. E eu falei, Senhor, já não aguento mais. Falaram que eu vou ter que ir para o otorrino. Não sei se vai precisar fazer cirurgia para fechar essa perfuração. E nisso eu fui para o quarto me arrumar. E ouvi um barulho. Corri e abri a janela. Eu falei, meu Deus, que barulho é esse? Eu estou ouvindo um barulho de um caminhão lá na rua. Coisa que eu não estava ouvindo há uma semana. E eu abri a janela. Era realmente um caminhão estacionando na porta da minha casa. Coloquei um algodão no ouvido para não tomar friagem, mas para honra e glória do Senhor, aquele que opera e pode fazer tudo por mim e por você, eu estou ouvindo. Eu não sei o grau da perfuração a qual meu tímpano se encontra, mas eu creio num Deus que tudo pode. E como foi dito aqui no louvor, né? Que o Senhor, Ele é aquele que interpreta a minha e a tua lágrima, mesmo quando já não há mais palavras. E por muitas vezes, assim, no desespero do nosso problema, ao invés da gente dobrar nosso joelho e orar no secreto para falar com o dono que pode resolver todas as coisas, a gente busca endereços errados, ouvido de pessoas erradas, pessoas que talvez nem orem por você. Então, eu louvo a Deus por esse grande milagre, porque eu acredito no meu milagre. E eu louvo a Deus pela vida de cada irmão que orou, assim não só pela minha vida, mas de outros mais. E assim eu agradeço a minha oportunidade, e as palmas louvam o Senhor.